Correria, assassinatos, troca de tiros e muita ação. Com um roteiro pesado e baseado no livro Matar ou Morrer, um novo filme policial causa polêmica. É o Rota Comando. Depois do sucesso de Tropa de Elite, o filme mostra a rotina da tropa mais enérgica da Polícia Militar Paulista. Assaltos, assassinatos, sequestros, estupros, tráfico de drogas, confrontos. Cenas que retratam a realidade do dia a dia de uma grande metrópole. Próxima vez que você der risada pra mim, eu vou deixar você banguelo. Aí você vai falar na quebrada que você deu risada da rota e ele arrancou todos os seus dentes. Esse trabalho da polícia, esse trabalho da rota, ele deve ser levado ao conhecimento da população. Uma polícia que realmente trabalha em defesa da sociedade. Rota Comando é um filme baseado em fatos reais. Conta a história de três criminosos que aterrorizaram a cidade entre as décadas de 70 e 90. E aí, Palinha, esse aí? É esse o Ganso, mano. Tava na padaria, vi ele saindo da viatura. Aí, maluco, é o seguinte, vou te dar um recado, mano. Aqui na minha quebrada, Ganso, só tem um destino, mano. É Boca do Dragão! É um projeto independente. Por se tratar de uma obra polêmica, as empresas preferiram não participar do projeto. Tem droga, objeto de valores, arma de fogo dentro do veículo. O senhor vai fazer uma vistoria, o senhor não acompanha daqui. E o título Rota não era um título muito bem-vindo. As empresas temiam por uma eventual represália, temiam até pelo seu nome vinculado à crueldade, violência, como era descrito o nome da rota no passado. O elenco do filme é formado por 143 personagens, mas 500 pessoas estiveram envolvidas no projeto, que o diretor defende ser a maior produção cinematográfica independente do país. A princípio, o filme só sai em DVD, mas a grande perspectiva é que Rota Comando já entre em pelo menos um circuito de cinema já no segundo semestre. Nós vamos ter aqueles que adoram a polícia e nós vamos ter aqueles que não adoram. Então, os que adoram a polícia, eu tenho certeza que vão gostar muito do filme. Atento ao Comando 7. Comando 7, ordem ao modalidade.